nossa igreja. Mir in Milos cerca. Deus é bom. Buk je dobar. Quem está feliz nessa manhã? Dajte mi jutro res veselo. Quem está feliz? Kdo je vesel? Quando a gente está feliz, a gente grita, a gente tem que sentir algo sobrenatural. Ko si res vesel, ne? Takrat kričiš, takrat moraš čutiti nekaj nadnaravnega. Porque quando nós expressamos a alegria, takrat ko mi izrazimo veselje, a gente ataca o inferno. Takrat mi napademo pekel. Isso é algo que a gente tem que aprender. To je nekaj, česar se moramo mi naučiti. Porque o inferno quer que a gente fique infeliz. Não espero que vocês sejam da minha bilhinha sretni. O inferno quer que a gente fique triste, quer que a gente chore, quer que a gente tenha problemas na vida. Peca o gelida, smo mi žalostni, da jučemo, da imamo v življenju težave. Mas Deus quer ver um povo feliz. Ampak Bog želi videti, da je njegovo ljudstvo veselo. Quer ver pessoas com ânimo. Bog želi videti ljudi, ki so polni dobre volje. Ânimo de viver. Dobre volje do življenja. Porque ele entregou Jesus Cristo na cruz. On je na križu dal Jezusa Krista. Para te dar uma vida boa, perfeita e agradável. Zato da tebi da dobro, popolno in prijetno življenje. Essa é a vontade de Deus. To je Božja volja. Nós temos que ter ânimo. Mi moramo resnično biti dobre volje. Quem tem Jesus Cristo mesmo nas tribulações? Namreč kdor ima Jezusa Kristusa, bo tudi v stiskah. Tem esperança da vitória. E meu upanje v zmago. Tem esperança de viver a vida eterna. E meu bo upanje da bo živel večno življenje. Ânimo. Zato volja. Vida. Življenje. Jesus Cristo veio para nos dar vida. Jesus Cristo só nos prišel da nam da življenje. Vida. Življenje. Vida. Življenje. Vida. Življenje. Ânimo. Volja. Vida. Življenje. Vida. Življenje. É isso que Deus quer da gente. To je to, kar Bog želi od nas. Agora vocês entenderam. Ste razumeli. Ânimo. Volja. Hoje nós vamos falar sobre a visão. Danas bomo govorili o viziji. Qual é a visão da igreja Jezepot? Kakšna je vizija cerkve Jezepot? Qual é a missão da igreja Jezepot? Kakšna je misija, naloga cerkve Jezepot? Qual é a tua visão? Qual é a tua missão? Katera je tvoja vizija? Katera je tvoja misija? Por que você está aqui na igreja Jezepot? Zakaj si tukaj v cerkvi Jezepot? Hoje nós vamos falar sobre isso, mas antes. Danes bomo govorili o tem, ampak še pred tem. Antes de explicar algo sobre isso. Preden razložim nekaj več o tem. Eu quero abrir a palavra de Deus em Êxodo. Želim odpreti Božjo besedo v drugi Mojzesovi knjigi. Êxodo 3, Deus colocou algo no meu coração. Namreč Bog mi je nekaj postavil na srce, zato odprimo v drugi Mojzesovi knjigi tretje poglavje. De 1 a 4. Vrstice od 1 do 4. Fala assim. Piche tako. Apacentava Moisés o rebanho de Jetro, seu sogro, sacerdote de Midian, e levou o rebanho para trás do deserto e chegou a Horebe, o monte de Deus. Moisés se passa o drobnico svojega tasta Jitra, midianskega duhovnika, ko je nekoč prignal drobnico daleč v puščavo e prišel k Božji gori Horeb. Apareceu-lhe o anjo do Senhor numa chama de fogo no meio do meio de uma sarça. Moisés olhou e viu que a sarça ardia no fogo, mas a sarça não se consumia. Tedaj se mu je iz sredine grma v ognjenem plamenu prikazal Gospodov angel. Moisés je pogledal in videl, da je grm gorel s plamenom, a ni zgorel. Então disse consigo mesmo: agora me virarei para lá e verei esta estranha visão e por que a sarça não se queima. Moisés je rekel: moram stopiti tja in si gledati to veliko prikazan, to vizijo, kako da grm ne zgori. Vendo o Senhor que se virava para ver, bradou Deus e ele do meio da sarça falou: Moisés, Moisés. Respondeu ele: eis-me aqui. In ko je Gospod videl, da ga prihaja gledat, ga je Bog poklical iz sredine grma in rekel: Moisés, Moisés. In rekel mu je: tukaj sem. Moisés estava apacentando as ovelhas do seu sogro.
Moisés se repassou ao seu svojega tasta. E ele viu a sarça ardendo de fogo. E viu tam grn que é goreu s plamenom vognio. E ele queria ver de perto, ele se virou para ver por que a sarça não estava se queimando. Želel je to videti od blizu, ne videl, želel je videti zakaj ta ogen ne zgori. Por isso que é importante a gente ter expressão. Zato ko je tako pomembno. Por isso que é importante a gente caminhar, ter atitudes para ver aquilo que está acontecendo. Pomembno da se mi izrazimo, da naredimo korak, da naredimo neko dejanje, da vidimo kaj se dogaja. E essa é a minha vontade, é essa a minha pergunta para você hoje, o meu desejo. Então é moja volja, moje vprašanje vam danes. Pensa, se Moisés olhasse a sarça e continuasse na sua trajetória. Predstavljate si Mojzesa, né? On vidi tam tale grm, ki gori, né? Ampak on gre dalje po svoji poti. Deus não ia falar com ele. Potem Bog ne bi govoril z njim. Deus só falou com ele porque ele parou e foi em contra onde estava a presença de Deus. Bog je spregovoril z njim samo zaradi tega, ker se Mojzes ustavil. Ele olhou a sarça e ele foi, eu quero ver o que Deus está fazendo. Eu quero ver o que está acontecendo de sobrenatural naquele lugar. On je videl ta grm in je rekel, jaz grem pogledat, kaj se dogaja. Pogledat grem, kaj se dogaja v tem nadnaravnem kraju. Nós estamos na igreja e nós não queremos parar, não queremos ver o que Deus está fazendo. Mi smo v cerkvi. Ampak nočemo se pa ustaviti, da bi videli, kaj Bog počne. O culto vai, o culto vem, domingo vai, domingo vem. Eno bogoslužje pride, gre, ena nedelja pride, gre. Mas nós não damos atenção, foco na sarça ardendo. Ampak mi se ne osredotočimo na ta goreč grm. Deus só falou com Moisés porque Moisés parou. Bog je govoril z Mojzesom samo zato, ker se Mojzes ustavil. E entrou no sobrenatural de Deus. E vstopil v nadnaravno od Boga. E esse é o meu chamado para você. To je danes moj klic za vas. Deus está fazendo muita coisa no meio da igreja. Bog v cerkveni sredini dela veliko stvari. Deus está movimentando muita coisa no nosso meio. Bog veliko stvari med nami giblje. Mas será que nós estamos passando despercebidos? Ampak ali mi enostavno gremo neopazno mimo? Isso daí é religião, isso daí não é nada demais. É porque Deus, é porque Moisés parou, Deus chamou Moisés. Moisés. E ele falou, eis-me aqui, Rinene. E não me govoriu, tu que és. E aí Deus começa a falar. E por tem minha boca chelesa te ogovorite. Aí começa a vir a missão, a visão, o chamado de Moisés. Ele fala, Moisés, tira as sandálias dos teus pés, porque o lugar que tu pisa é santo. E aí Deus começa a falar com Moisés. Moisés, tu vai libertar o meu povo. Meu povo estava chorando, clamando por um salvador. E é isso que Deus está nos chamando hoje. Deus está falando, a sarça está queimando. Bog pravi, grm je v plamenu. Deus está falando, algo sobrenatural está acontecendo. Bog pravi, nekaj nadnaravnega se dogaja. Mas se a gente não expressa a nossa fé, ampak če mi ne izrazimo naše vere, Deus não vai falar com a gente. Potem Bog ne bo govoril z nami. Se a gente não agir em encontro à presença de Deus, a chama de Deus, Deus não vai falar com a gente. Če mi ne bomo delovali, naredili nekaj v smeri tega, da se srečamo s to Božjo prisotnostjo, s Božjim plamenom, Bog ne bo naredil nič. Nós temos que agir ao encontro de Deus. Mi moramo delovati v smeri srečanja z Bogom. Por isso que eu pedi para vocês terem bom ânimo, agir,
ser pessoas alegres. Zato sam vas prosio, né? Budite dobre volje, ravnajte, naredite nekaj, budite veseli. Amém. Amém. Compreenderam isso? Resumiu a doça? Isso era só uma mensagenzinha, um intro. Tu é Samuel nos porutilo vovó. Não vou pregar sobre isso. Não é bom predicar o tempo. João 14:6. Evangelho po Janezu, 14. Poglavje, vrstica 6. Esse é o verso da nossa igreja. Tu é vrstica naše cerkve. Isso é o princípio e o fim da nossa igreja. Tu é začetek in konec naše cerkve. Isso é o que guia a nossa igreja. To je to, kar vodi našo cerkev. A visão da igreja Jezus Epot começou neste verso. Vizija cerkve Jezus Epot se začela v tej vrstici. Que fala assim. Que pravi tako. Respondeu-lhe Jesus, Yeshua. Jezus mu je dejal. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Jaz sem pot, resnica in življenje. Ninguém vem ao Pai senão por mim. E nihče ne pride k očetu, če ne po meni. Este é o verso, este é a base da igreja Jezus Epot. E to je vrstica, to je tema cerkve Jezus Epot. Que Jesus Cristo é o único caminho. Jesus Cristo só é edina pot. Para chegar até Deus. Kako priti do Boga. Então não existe outra porta, outro caminho para chegar a Deus, ao mundo espiritual. Tako da ne obstaja druga pot, ne obstaja druga vrata kako priti Bogu v duhovnem svetu. Isso tem que estar ciente na nossa mente, no nosso coração, na nossa alma, no nosso espírito. To moramo mi ozavestiti v naši duši, v našem telesu, v našem duhu. O único caminho legal da igreja Jesus é pot. Edina legalna pot cerkve Jesus je pot. É através de Jesus Cristo. E preko Jezusa Kristusa. Entenderam? Razumljivo? Existem outro caminho ilegal de entrar na Eslovenija. Obstajajo recimo različne druge ilegalne poti kako stopimo v Slovenijo. Para entrarmos na Eslovenija estrangeiros tem que ter vistos. In da tujec lahko pride v Slovenijo, večinoma rabijo kakšno vizo. É verdade isso? É isso ou não? Ou se nós vamos para outro país, nós precisamos de ter visto. Ali pa če gremo mi v kakšno drugo državo, tudi potrebuješ ali vizo. Fora da União Europeia, torej izven Evropske unije. Precisamos de visto, ok? Trebaš torej vizo. O visto é Jesus Cristo para nossa igreja. In za našo cerkev je Jesus Kristus ta viza. Ok? É o visto para chegar até Deus. On je viza, s katero lahko prideš do Boga. Então, visto para entrarmos no mundo espiritual é através de Jesus. Torej, ta viza, s katero lahko ti vstopiš duhovni svet, je Jezus. Mas existe pessoas que entram em outros países sem visto, de uma forma ilegal. Ampak so ljudje, ki vstopijo v druge države brez vize, vstopijo na ilegalen način. Já escutaram isso? To ste verjetno že slišali, ne? Estados Unidos, pessoas entrando ilegalmente em outros lugares. ZDA, recimo, veliko ljudi vstopi brez vize na ilegalen način. Tem pessoas que também entram no mundo espiritual. Não obstaja ljudje. Com visto, sem visto, de uma forma ilegal. Não obstaja ljudje, ki tudi v duhovni svet stopijo brez te vize na ilegalen način. Que são outras religiões, outros caminhos que levam ao mundo espiritual. To so druge religije in druge poti, ki vodijo v duhovni svet. Eles estão lá ilegalmente, mas conhecem o mundo espiritual, conhecem o poder espiritual. Oni so tam sicer ilegalno, vendar poznajo duhovni svet. Então, quando as pessoas falam que toda religião leva a Deus, isso é mentira. A igreja Jesus é pot, não crê nisso. Tako da, ko ljudje reče, ne, da vsaka religija vodi k Bogu, je laž. In cerkve Jezus je pot, ne verjamemo v to. O único caminho legal é Jesus Cristo. Edina legalna pot je Jezus Kristus. Não é anjo, não é ver os mortos, não é consultar mortos, não é isso. Ne angeli, ne mrtvi, ne posvetovanje pri mrtvih te ne vodi tja. Não é outras pessoas, não é isso. Ne bodo vas drugi ljudje popeljali tja. Esse é o único caminho legal. Existem outros caminhos ilegais. Obstajajo druge ilegalne poti, vendar to je edina legalna pot. Ok? Jesus, ele é a vida. Jesus, on je življenje. Ele é a vida que Deus deu para que a gente possa viver. On je življenje, ki nam ga je Jezus dal, da lahko mi živimo. Porque existe outras maneiras de viver a vida. Namreč obstajajo tudi drugačni načini, kako mi lahko živimo naše življenje. Mas a única vida que
que é legal, ampak edino legalno življenje é através de Jesus. É preko Jezus. Essa é a visão da igreja Jezus. To je vizija cerkve Jezus. Ele é o caminho. On je pot. Ele é a vida. On je življenje. E ele é a única verdade. In on je edina resnica. Quando nós conversamos qualquer coisa dentro da nossa igreja Jezus je pot. Kadar se mi znotraj naše cerkve Jezus je pot karkoli pogovarjamo. A outra religião fala isso, a outras pessoas falam aquilo. Ta religija pravi to, oni ljudje pravijo to. A única verdade que nós temos e nós temos que ter é Jesus. Edina resnica ki jo imamo mi in ki jo moramo imeti je Jezus. O que que Jesus fala sobre casamento? Kaj Jezus pravi o zakonu? Que Jesus fala sobre família? Kaj Jezus pravi o družini? O que Jesus fala sobre homem e mulher? Kaj Jezus pravi o moškem in ženski? O que Jesus fala sobre dinheiro, finanças? Kaj Jezus pravi o denário, o finança? O que Jesus fala sobre cultura? Kaj Jezus pravi o kulturi? O que Jesus fala sobre qualquer assunto é essa a minha verdade. Karkoli Jezus pravi o katerikoli zadevi, to je moja resnica. É a visão da igreja Jezus je pot. To je vizija cerkve Jezus je pot. É o que Jesus fala, não é o que eu penso. Torej, to kar Jezus pravi, ne to kar jaz mislim. Não é o que a Nina pensa. Ne kar Nina misli. É o que Jesus pensa. Ampak to kar Jezus misli. É o que Jesus fala. To kar Jezus govori. Essa é a única verdade absoluta. To je edina absolutna resnica. Nos céus e na terra do que a igreja Jezus je pot tem. Tako v nebesih kot na zemlji je to edina resnica, ki ima cerkev Jezus je pot. Entendido? Je to razumljivo? Então a igreja Jezus je pot, que em inglês eu coloquei the way. Torej, to je cerkev Jezus je pot v angleščini the way. A gente começa com a gente quer avançar não só em Maribor, mas outras cidades da Eslovênia e outros países. Mi želimo napredovati, ne samo v Maribor, ampak tudi v drugih mestih Slovenije in tudi drugih državah. Essa é a nossa visão. Ou, to je naša vizija. Há mais de 7 anos atrás eu estava em Israel, em Jerusalém, orando às 6 horas da manhã. Oziroma, če drugače povem. Več kot 7 let nazaj sem bil v Izraelu, Jeruzalemu, molil sem zelo zgodaj ob 6. Eu estava lá no muro ocidental, no Kotel. Bil sem na kotelu, torej na zidu objokovanja. Eu estava orando às 6 da manhã e Deus me deu uma visão. Na 6 zjutraj sem molil, ko mi je Bog dal to vizijo. Deus me deu uma visão. A visão não é minha. Bog mi je dal vizijo, ampak ta vizija ni moja. A visão é de Deus. To je vizija od Boga. A missão é de Deus. Misija je od Boga. Para a igreja Jezus je pot. Za cerkev Jezus je pot. Não é minha, é de Deus. Ni moja, ampak je od Boga. No, todos nós somos servos de Deus para cumprir a visão. Vsi mi smo Božji služabniki, zato da lahko izpolnimo njegovo vizijo. E você entrando na igreja Jezus je pot, você faz parte dessa visão. Ko vi vstopite v cerkev Jezus je pot, ste vi del te vizije. Porque essa é a visão de Deus para a Eslovênia. Ker je to Božja vizija tudi za Slovenijo. Então depois é Ljubljana, Koper, Croácia, Serbia, Montenegro, cerkve, Bosna, imamo napisano Ljubljana do Kopra, Hrvaška, Srbija, Črna Gora, Bosna, Makedonija. Em quanto tempo isso vai acontecer? Kolikem času se to zgodi? Não sei, a visão é de Deus. Tega ne vem, to je vizija od Boga. Ele vai fazer acontecer. On je ta, ki bo to spravil. Porque foi ele que deu a visão. On je dal vizijo. Eu só sou um servente. Jaz sem samo služabnik. Essa é o plano de de expansão. To je načrt za širitev. Depois, o que que a gente quer ter? Kaj želimo imeti? Nós queremos ter as funções dos discípulos de Jesus. Želimo imeti te funkcije Jezusovih učencev. A gente quer ter mestres, professores, evangelistas, pastores, apóstolos e profetas. Želimo torej imeti učitelje, želimo imeti evangeliste, pastorje, apostole, preroke. Vocês que estão aí dentro, e vi que está tu notar, tem um dom espiritual de Deus. Imate od Boga dan duhovni dar. Todos vocês. Vsak od vami ima, od vas ima ta dar. Todos vocês foram escolhidos ou uns para serem professores. Vsak od vas je izbran, eden zato da bo učitelj. Para ser evangelistas. Drugi da bo evangelista. Pastores. Tretji da bo pastor. Apóstolos. Tretji da bo apostol. E profetas. E prerok. Todos vocês. Vsak od vas. É para todos, não é para mim. To ni samo zame, to je za vse nas. Então já comecem a orar a Deus, qual é o meu chamado? Tako da začnite Bogu moliti, ne?
Какшен е мой клет, закай си ме избрал? Depois nós temos os dízimos e as ofertas. Dimi mamo, desetine darove. Que é muito importante para que a gente possa fazer eventos para Kamnitsa, ajudar Israel. To je zelo pomembno, zato da lahko mi izvajamo te dogodke tukaj v Kamnici, da lahko pomagamo Izraelu. Pagar o aluguel deste local. Da lahko plačamo najemnino za prostor. Pagar as despesas da igreja Jesus Report. Da lahko plačamo stroške cerkve. Isso também faz parte da visão de Deus. Depois nós temos o grupo de worship de Slavlenia. Imamo skupino za slavljenje in češčenje. Aonde o Thomas é o líder. Tomáš je naš vodja. Precisamos de mais pessoas que sabem tocar ou adorar a Deus. Rabimo še več ljudi, ki znate igrati, ki želi slaviti Gospoda. A visão que Deus nos deu é também para termos uma escola para crianças. Vizija, ki nam jo dá um pouco, tudi šola za otroke. É muito importante porque o diabo está atacando as crianças. To je zelo pomembno, namreč hudič napada naše otroke. As crianças já estão falando sobre gender, sobre Otroci govorijo o spolu. Elas querem, as meninas querem ser homem, homem querem ser menina. Punčke želijo biti fantke, fantke želijo biti punčke. As pessoas querem ser animais. Ljudje želijo biti živali. E nós como igreja tendo uma escola cristã, ampak mi kot cerkve, s krščansko šolo, vamos ensinar as crianças a serem homens e mulheres de Deus. Tako svoje otroke učimo, da bodo božji možje in žene. Essa é a visão de Deus. Eu mais de 7 anos atrás eu não entendia isso. To je božja vizija. Več kot 7 let nazaj jaz tega sploh nisem razumel. Mas hoje é muito importante termos uma escola para crianças. Ampak danes je zelo pomembno imeti šolo za otroke. Porque a gente colocou a educação nas mãos do diabo. Namreč današnja vzgoja otrok je v rokah hudiča. E o diabo está fazendo o que quer nas famílias. Do mundo. In hudič po družinah vsega sveta počne točno to, kar mu je volja. A Biblia fala que este mundo jaz do maligno. Sveto pismo pravi, da je ta svet že hudoben. O diabo tem muita força no mundo. Hudič ima veliko moči v tem svetu. Tá mudando a mente dos nossos filhos. In s tem uničuje naših otrok. E nós como igreja não vamos deixar isso acontecer. Mi kot cerkev ne smemo dovoliti, da se to zgodi. Depois nós temos média. O time mamão deles da média. Pessoas que sabem trabalhar com computador e redes sociais e internet. Né, tu são ljudje, ki delajo z računalniki, ki delajo z družabnimi omrežji, z internetom. E um centro cultural para a família. In družinski kulturni center. Aonde a gente vai ensinar famílias? Tu želimo učiti družine. Onde a gente vai ajudar as pessoas a terem saúde emocional e espiritual. Želimo ljudem pomagati, kako dosegati to čustveno, duhovno zdravje. A gente quer ensinar línguas. Želimo učiti jezike. Queremos trabalhar com esporte. Želimo delati na področju športa. Para ganhar pessoas para Jesus Cristo. Zato, da bomo preko tega lahko ljudi pripeljali k Jezusu. Isso só são ferramentas para trazer pessoas para dentro da igreja. Vse to so samo orodja, da ljudi pripeljamo k Jezusu. Cuidar das famílias. Skrb za družine. 8 de junho nós vamos junto com o Kamnitsa organizar um torneio de futebol. Vai ter também um campeonato de Bograt. Skupaj torej z Kamnitsa bomo 8. junija imeli turnir v nogometu, imeli bomo Bogračado. Aonde nós vamos até a cidade falar do amor de Jesus Cristo, mostrar quem é a igreja Jesus Report. Mi bomo pristopili k kraju, ne? Mi bomo govorili o tem, kdo je Jesus Kristus. E depois nós temos a International Christian Embassy in Jerusalem. In potem imamo tukaj še ICE, mednarodno krščansko ambasado v Jeruzalemu. Aonde a igreja Jesus Report faz parte da embaixada cristã. Mi, cerkev Jesus Report, smo del mednarodne krščanske ambasade. Onde oramos pela paz de Jerusalém, paz de Israel. Mi molimo za mir v Jeruzalemu, molimo za mir v Izraelu. E a nossa contribuição é com ofertas, orações e indo para a festa de tabernáculos. In naš prispevek delu temu je, da molimo zanje, tudi dajemo darove in da hodimo na šotorski praznik v Izrael. Ano passado quem foi? Kdo je šel lani v Izrael? Foi
tremenda, abençoada. Izjemno je bilo lani, res je bilo blagoslovljeno. Primera vez que eu fui na festa de tabernáculos. A sto rešo prvič na šotorski praznik. Foi tremendo. I bilo res izjemno. Essa é a visão que Deus nos deu. Então é a visão que nos deu. De fazer essa ponte entre Israel e a igreja. Da sklenemo ta most, oziroma postavimo ta most med Izraelom in cerkvijo. A igreja Jesus é porta. Eu vejo a igreja Jesus é porta. E nós vimos cerca Jesus é porta. Uma igreja que sabe viver a vida de Cristo. Kot cerkev, ki zna živeti Kristusovo življenje. Eu vejo uma igreja que sabe viver a vida de Cristo. Jaz vidim cerkev, ki zna živeti Kristusovo življenje. Cristo era um ser natural ou sobrenatural? Je bil Kristus naravno ali nadnaravno bitje? Sobrenatural. Nadnaravno. Então cada um de nós temos que viver uma vida sobrenatural. Eu vejo homens e mulheres vivendo uma vida sobrenatural na terra. Eu vejo uma igreja que sabe amar. Que sabe amar o próximo como a si mesmo. Cerkev, ki zna ljubiti svojega bližnjega kot ljubi sebe. Que sabe amar a sua própria vida diante de Deus e diante das pessoas. Que zna ljubiti svoje življenje pred Bogom, pred ljudmi. Essa é a visão da nossa igreja. To je vizija naše cerkve. Que quando as pessoas entram aqui, abraçam, que se amam, que se amem. Da takrat, ko ljudje vstopijo, ko dobijo objem, se objemajo, se ljubijo, que ljubijo. Amam todas as pessoas que entram, não importam o quem são essas pessoas. Ljudje, ki ljubijo vsakogar, ki stopi skozi vrata, ne glede na to, kdo to je. Eu vejo uma igreja que ama um ao outro, que ajuda um ao outro. In jaz vidim cerkev, ki ljubi drug drugega, ki pomaga drug drugemu. Eu vejo uma igreja que serve. Vidim cerkev, ki služi. Uma igreja que serve um ao outro. Cerkev, ki služi drug drugemu. Que não pensa somente em si. Que ne misli samo nase. Que pensa na outra pessoa, qual é a dificuldade da outra pessoa, que serve com tempo. Que misli na drugega, que vidi katero težavo ima, que mu služi pravočasno. Que ora pelo outro. Que moli za drugega. Que se uma pessoa não tem condições de vir na igreja por causa de locomoção, vai lá, pega a pessoa em casa, traz para a igreja. In če nekdo ne more priti v cerkev zaradi, ne vem, težav s prevozom, greš tja, ga pobereš, ga pripelješ. Uma pessoa que serve a visão da igreja. Oseba, ki služi viziji cerkve. Uma pessoa que chega, pastor, essa visão de Deus é de Deus, sim. Oseba, ki pride in reče, pastor, ta Božja vizija je res od Boga. Sim, eu quero servir. O que que eu posso fazer para essa igreja crescer? Ja, jaz želim služiti. Pastor, kaj lahko naredim, da bo ta cerkev rasla? Eu vejo uma igreja comprometida um com o outro. Vidim cerkev, ki je zavezana drug z drugim. Que visita um ao outro para servir, ajudar um ao outro. Ki obiskuje drug drugega, da pomaga drug drugemu. Que ama um ao outro. Ki ljubi drug drugega. Por isso que este ano as três palavras que está guiando a nossa igreja é viver, amar e servir. Zato so te tri besede, ki nas vodijo v tem letu, živeti, ljubiti in služiti. Eu vejo uma igreja viva. Vidim živo cerkev. Não é que, ah, pastor, aleluia, amém. Ne, pastor, veš, aleluia, amém. Deixa eu vejo uma igreja animada. E as vidas cercam que eu dobre volie. Que vive a vida de Deus. Que vive Božje življenje. Sim, todo mundo tem problema. Ja, vsi imamo težave. Eu estava escutando pastor e ele falou, todo mundo tem problema. Slušal sem ga pastor, je rekel, vsi imamo težave. Vamos lá no hospital ver as pessoas que estão com câncer morrendo. Ampak dajmo iti tja v bolnico, gledati ljudi, ki umirajo od raka. Isso é problema, igreja. To je težava, cerkev. Teve um treinador que treinou meus dois filhos.
Em um mês morreu por causa do câncer. Pred kratkim je trener, ki je treniral oba moja sinova, v mesecu dni umrl za rakom. Ja, isso je problem. To je težava. Eu vejo uma igreja que existe para adorar a Deus. Jaz vidim cerkev, ki obstaja zato, da časti Boga. Para que serve a igreja? Para a existência da igreja Jesus é porta para adorar a Deus. Čemu služi cerkev? Obstoj cerkve Jezus je pot je zato, da slavim časti Boga. Nós estamos aqui não para adorar a mim, ao homem, ao meu ego. Mi nismo tukaj zato, da častimo mene, človeka, moj ego. Mas para adorar a Deus. Da častimo njega. Eu vejo uma igreja quando vem aqui aos domingos, não fica querendo que as coisas sejam somente para si. Ao louvor não foi bom para mim. Jaz tukaj vidim cerkev, ne, ki ko pride v nedeljo, ni tukaj zato, da bi samo služila, hotela zase, a danes pa mi ta to slavljenje ni bilo okay. A pregação não foi bom para mim. A pridiga ni bila dan zame. Mas não é para mim, não é para o homem. Ampak ne gre zame, ne gre za človeka. Estamos aqui para adorar a Deus. Tukaj smo zato, da čestimo Boga. Essa igreja existe para adorar a Deus e não aos homens. Ta cerkev obstaja zato, da mi čestimo Boga, ne ljudi. Eu vejo uma igreja que adora a Deus. In jaz vidim cerkev, ki česti Boga. Eu vejo uma igreja que discipula os cristãos. Vidim cerkev, ki uči cristiane. Eu vejo homens e mulheres ensinando a palavra de Deus para outras pessoas. Jaz vidim može in žene, ki učijo Božjo besedo drugim ljudem. É fazer outras pessoas discípulos de Jesus. Da tudi drugi naredijo za Jezusove učence. Fazer que pessoas encontrem o caminho que é Jesus. Da drugim pomagajo najti to pot, ki je Jezus. Eu vejo a igreja ensinando, indo em casas, falando do amor de Jesus. Jaz vidim cerkev, ki gre druge domove, ki uči, ki govori o Jezusovi ljubezni. Eu vejo igreja, pessoas abrindo as suas casas para ensinar a palavra de Deus para pessoas que nunca escutaram a palavra de Deus. Jaz vidim cerkev, ki odpira svoja vrata, ki odpira svoje domove za to, da druge, ki še nikoli niso slišali o Jezusu, uči o njem. Eu vejo. Jaz vidim. Pessoas sendo libertas, famílias sendo restauradas. Vidim ljudi, ki so osvobojeni, družine, ki so obnovljene. Vendo pessoas saindo das portas do inferno, entrando no reino da luz. Vidim luči, ki gredo skozi vrata pekla ven in vstopajo v luč. Pessoas encontrando a salvação, sendo transformadas. Ljudi, ki najdejo odrešenje, ki so preobraženi. Eu vejo a igreja orando para outras pessoas e as pessoas recebendo os dons espirituais de Deus. Jaz vidim cerkev, ki moli za druge ljudi in drugi ljudje prejemajo Božje duhovne darove. As pessoas sendo equipadas espiritualmente para avançar na sua caminhada. Ljudje so duhovno usposobljeni za to, da lahko gredo naprej na svoji poti. Eu vejo uma igreja que existe para promover a comunhão entre os irmãos. Jaz vidim cerkev, ki širi to občestvo med brati. Que ama estar com os irmãos, que ora com os irmãos. Ki je rada s svojimi brati, ki moli za svoje brate. Não pessoas que odeiam uma outra, não pessoas que competem um com a outra. Ne ljudi, ki sovražijo drugega, ljudi, ki tekmujejo drug z drugim. Mas uma igreja que tenha paz entre os irmãos. Ampak vidim cerkev, ki je mir med brati. Tem amor entre os irmãos. Queria ljubezen med brati. Eu vejo uma igreja que ama servir aos membros da igreja e da comunidade. Jaz vidim cerkev, ki rada služi bratom v cerkvi in v skupnosti. Por isso que nós estamos indo para com a Kamnica, a gente estava limpando Kamnica só os homens semana passada. Zato gremo mi ven do Kamnica, ne? Zato smo samo moški šli pretekli teden in pomagali čistiti v Kamnici. Eu vejo uma igreja que serve os irmãos. Jaz vidim cerkev, ki služi svojim bratom. Antes de vocês chegar aqui. Preden ste prišli sem. Tinha uma equipe 8:30 da manhã arrumando as cadeiras, arrumando
as coisas. Eu posso ver se eu trabalho com a equipa que preparou as stole, preparou o cenário. Orando por cada um de vocês. Molinas do saque, arrumando ali fora para as pessoas chegar com água, com livro. Preparou ela temos uma da com os lidi, precisamos esprei. Lá em cima arrumando os microfones. Arrumando a luz. Estamos agora só preparando o microfone, luci. As pessoas arrumando a sala das crianças. Os pedrugues só preparando ali prostores ou troque, que eles só espreiam o troque. Pessoas servindo a igreja, os membros da igreja. Lidi que služio drugim članom crkve. Mas também uma igreja que serve a comunidade de Kamnica. Krati pa je to crkva ki služi skupnosti v Kamnici. Cada evento que Kamnica fazer. Sak do goda que a Kamnica pripravlja. A igreja vai lá servir a comunidade. Bo cerca tam in bo služila skupnosti. Se é para limpar, vamos limpar. Če treba počistiti, bomo čistili. Se é para varrer, não sei o que, se é para carregar peso, vamos fazer. Če bo treba pometati ali pa nositi kaj težkega, bomo pa naredili. Estamos aqui para servir. Mi smo tukaj da služimo. Porque essa é a visão de Deus para a nossa igreja. Ker je to Božja vizija za našo cerkev. Eu vejo uma igreja que existe para fazer uma missão na comunidade. Para sermos missionários aqui em Kamnica. E para o mundo todo. Aonde nós formos. Se é de férias, se é um simples passeio. Ou se é para viver em outro país. Somos missionários de Deus. Lá também nós temos que pregar o evangelho. Lá também nós temos que ser filhos e filhas de Deus. Nós temos que ser missionários na nossa família. Nós temos que ser missionários em Kamnica, Maribor, Pitu e Celje. Mi moramo biti misionari tudi v Kamnici, Mariboru, na Ptuju, Celju. No meu trabalho, moje na službi, minha escola, moje šoli. Por que fazemos isso? E zakaj to počnemo? Por quê? Zakaj? Por que fazemos isso? Zakaj počnemo vse to? Para ver toda a Eslovênia seguindo a Jesus Cristo. Zato, da bomo nekega dne videli celotno Slovenijo, ki sledi Jezusu. É por isso que existe a igreja de Zepot. Zato obstaja cerkev Jezus Zepot. Para ver toda a Eslovênia entrando no caminho legal até Deus. Da bomo celotno Slovenijo videli vstopiti skozi to, oziroma po tej legalni poti k Bogu. Todas as pessoas que vier passar pelo nosso círculo e vsi ljudi, ki bodo prišli, vsi ljudi, ajudar essas pessoas a encontrar Jesus Cristo. Stopili skozi naš krog, da vsem tem pomagamo priti do Jezusa Krista. Queremos que a nossa igreja, mi eu vejo que a nossa igreja será um modelo na Eslovenia. Oziroma vidim našo cerkev kot modelo v Sloveniji. Um modelo de homens e mulheres cristãos vivendo sobrenatural. Vzor moških žena in mož. Torej, moških kristjanov, moških žensk, ki bodo kristjank, ki bodo torej vzor krščanskega življenja v Sloveniji, ki bodo živeli, stopili v to nadnaravno in to živeli, viver o sobrenatural. Ki bodo to nadnaravno živeli. Quando as pessoas vão falar, a igreja de Jesus é pote, lá tem homens e mulheres sobrenaturais de Deus. Ko bo nekdo rekel, aha, cerkev Jezus je pot, tam so nadnaravni možje, tam so nadnaravne žene. Eu vejo uma igreja. Jaz vidim cerkev. Onde todo mundo, que bo santo, homens e mulheres, moški in ženska, serão verdadeiramente os discípulos de Deus. Resničen Jezusov učenec. E como vamos fazer isso, pastor? Pastor, kako bomo to naredili? Como a gente pode conseguir fazer tudo isso que o senhor falou? Kako lahko mi dosežemo, da naredimo vse to, kar si omenil? Sendo imitador de Jesus Cristo. Tako da ponašamo Jezusa. Tudo aquilo que Jesus Cristo fez. Da ponašamo vse to, kar je Jezus naredil. Nós temos que fazer, e a Bíblia fala, Jesus Cristo fala, aquilo que eu fiz, você fará, e maior ainda você fará. Em Sveto Pismo,
Vse tem pismo so zapisane Jezusove besede. Vse to, kar sem jaz počel, boste vi delali še večje. Nós sendo imitadores de Jesus Cristo, nós vamos fazer outras pessoas serem imitadores de Jesus Cristo. Če bomo mi oponašali Jezusa Krista, si bomo tudi druge naredili za oponaševalce Jezusa. Agora, o que nós temos que fazer para sermos imitadores de Jesus Cristo? In kaj moramo mi narediti, da lahko oponašamo Jezusa Krista? Temos que estudar a Bíblia. Brati Sveto pismo, preučevati. Nós temos que orar mais. Več moramo moliti. Nós temos que jejuar mais. Se postiti. Temos que ser batizado nas águas. Biti moramo krščeni v vodi. Temos que ir aos cultos local. Hoditi na lokalna bogoslužja. Temos que participar dos grupos caseiros. Sodelovati v hišnih skupinah. E temos que ser ativos nas atividades da igreja. In aktivno sodelovati pri aktivnostih cerkve. Só assim nós vamos poder ser essa igreja, essa visão que Deus nos deu. Samo tako bomo mi lahko resnično del te cerkve in vizije, ki nam jo je Bog dal. Só assim nós vamos poder avançar na visão que Deus nos deu. Samo tako bomo mi lahko napredovali v tej viziji, ki nam jo je Bog dal. Porque foi para isso que Deus nos chamou. Namreč zato nas je Bog poklical. Para alcançar outras vidas. Da dosežemo druga življenja. É para fazer com que tudo isso em alguns anos seja realidade. Da lahko v nekaj letih dosežemo vse to, kar je napisano. Aonde a gente vai ver a sociedade sendo transformada. In takrat bomo lahko videli družbo, ki bo preobražena. Aonde as famílias vão parar de ter problemas. Družbo, v kateri družine ne bodo imele več težav. Aonde as crianças vão ter a sua identidade restaurada. Družbo, kjer bodo otroci imeli obnovljeno identiteto. E aí eu perguntei para Deus. Potem sem Boga vprašal. Deus. Bog. Isso é muito para nós. Bog, to je veliko dela za nas. Eu não sei como fazer tudo isso. Jaz ne znam vsega tega narediti. Será que a igreja tem capacidade de fazer tudo isso? A je cerkev sposobna narediti vse to? Ele falou, a visão é grande. No, on mi je rekel, ja, vizija je res velika. Porque eu sou grande. Ampak to zato, ker sem jaz velik. Porque a visão não é do homem. Vizija ni od človeka. A visão é de Deus e Deus é grande, Deus não é pequeno. Vizija je od Boga in Bog je velik, on ni majhen. Nós só somos servos. Mi smo samo služabniki. E aí Deus mandou abrir em Hebreus 10. In potem mi je Bog rekel, odpri v Hebrejcem 10. Verso 23. Hebrejcem 10, vrstica 23. Fala assim, guardemos firme a confissão da nossa esperança, pois fiel é aquele que fez a promessa. Trdno se odklepajmo neomajne izpovedi upanja, namreč on, ki je dal obljubo, je zvest. Deus falou para mim, se mantenha firme na visão. Bog mi je rekel, trdno se odklepaj vizije. Tenha esperança. Ohrani upanje. É grande, sim, porque eu sou grande. É velika, zato ker sem jaz velik. Mas eu fiz a promessa. Ampak jaz sem ti dal obljubo. Deus não ia dar uma visão que ele não queria que acontecesse. Bog ti ne bi dal vizije, za katero ne bi želel, da se izpolni. Ele deu uma visão porque ele quer que aconteça. On je dal vizije, zato ker jo želi izpolni, da ele se zgodi. Ele não está brincando com a gente, ele não brinca com a igreja. On se ne bo igral z nami, ker se ne igra s cerkvijo. Então se mantenha firme. Tako da ohrani trdno voljo. Ora, jejua, lê a Bíblia. Se moli, ama, serve, viva. Beri Sveto pismo. Ljubi, služi, živi. Porque aquele que fez a promessa. Namreč ta, ki je dal obljubo. É fiel para cumprir a promessa. Je zvest, da izpolni to obljubo. Amém. Amém.
Essa é a visão da igreja de Jezepot. To je vizija cerkve Jezepot. Quero convidar vocês para orar. Vas lahko povabim k molitvi. Essa é a visão de vocês. To je vaša vizija. Não é minha. Ni moja. Não é dos líderes. Ni vizija vodi. Não é de quem só faz isso ou aquilo, é de todos da igreja Jezepot. Ni od nekoga ki počne to ali on. Ne, to je cerkev, to je vizija cerkve Jezepot. Põe a mão no teu coração. Ima roko na svoje srce. Deus, obrigado pela visão que o Senhor colocou para a igreja Jezepot. Pohvala ti za to vizijo, ki si jo ti dal cerkvi Jezepot. Aqui estão homens e mulheres. Gospod, tukaj so možje in žene. Disponíveis para que a visão possa ser cumprida aqui na Eslovênia. Que so pripravljeni in se dajo na voljo, da se bo ta vizija izpolnila v Sloveniji. O Senhor deu uma palavra que o Senhor é fiel para cumprir a promessa. Gospod, ti si dal obljubo in Gospod, ti si zvest, da to izpolniš. E essa promessa está diante da gente. Gospod, ta obljuba je pred nami. Ajuda-nos a sermos como Moisés. Gospod, pomaga nam, da bomo lahko olhar para o sobrenatural, para a sarça ardente. Da bomo pogledali na nadnaravno, da bomo pogledali na ta goreč karm. Olhar para a visão, chamado que o Senhor nos deu. Da bomo pogledali na to vizijo, klic, ki si nam ga ti, Gospod, dal. Parar e focar naquilo que o Senhor nos deu. Da se bomo ustavili in se osredotočili na to, kar nam ti, Gospod, daš. E falar, Rineni, aqui estou. In bomo rekli, Rineni, Gospod, tukaj sem. Me ajuda a cumprir a visão. In pomagaj mi izpolniti vizijo. Me ajuda a servir a missão. Pomagaj mi služiti misiji. Ajuda cada um de nós, Senhor. Gospod, pomagaj vsakemu med nami. Fala no coração de cada um. In govori v srce vsakega med nami. Para que a gente possa cumprir a missão que o Senhor deu para a igreja Jezepot. Da bomo lahko izpolnili to misijo, ki si jo ti dal cerkvi Jezepot. Sim, Senhor, nós nos achamos pequenos. Ja, Gospod, mi se imamo za majhne. Pensamos que será difícil, que nós não vamos conseguir fazer as coisas. Mislimo, da bo težko, da ne bomo uspeli narediti stvari. Pensamos que não somos capazes. Mislimo, da nismo sposobni. Pensamos que temos problemas demais para fazer a tua obra. Mislimo, da imamo preveč težav, da bi lahko opravili tvoje delo. Mas Moisés também teve esse problema. Ampak tudi Mojzes je imel te težave. Ele achou que ele não ia conseguir, ele achou que ele não ia conseguir falar com o faraó. Mislim, da ne bo zmogel, mislim, da ne bo sposoben govoriti s faraonom. Mas a gente sabe que no final da história o Senhor livrou o povo de Israel. Ampak vemo, da na koncu zgodbe si ti, Gospod, rešil ljudstvo Izraela. E nós cremos, Pai, que o Senhor vai nos ajudar. In mi, Oče, verjamemo, da nam boš pomagal. Que o Senhor vai nos ajudar nas nossas fraquezas. Que Gospod nam boš pomagal naših šikostih. Na nossa pequenez. Naši majhnosti. Que o Senhor vai nos ajudar a libertar o povo da Eslovênia. E ti, Gospod, nam boš pomagal osvoboditi ljudi v Sloveniji. A ser uma igreja exemplar, modelo na Eslovênia. Da bodo vzorna cerkev, model v Sloveniji. A ser uma igreja que vive a vida de Cristo. Pomagal nam boš, da bomo cerkev, ki živi Kristo svoje življenje. A ser uma igreja que ame a sua própria vida e o próximo. Da bomo cerkev, que ljubi svoje življenje, ljubi svojega bližnjega. Que ame a Deus em primeiro lugar e antes de todas as outras coisas. Que ljubi Boga na prvem mestu in pred vsemi stvarmi. E que sirva como Jesus Cristo serviu a igreja. In que služi kot je Jezus Kristus služil cerkvi. Ajuda-nos como igreja a cumprir a missão, a cumprir a visão. In pomagaj nam kot cerkvi, da bomo izpolnjevali to misijo in vizijo. Capacite cada um que está aqui nessa manhã. In usposobi vsakega, ki je danes tukaj. Enche com teu Espírito Santo, enche com fé. Napolni jih s tvojim svetim duhom, napolni jih z vero. Enche com unção, com sabedoria. Napolni jih soljo, napolni jih z modrostjo. Com autoridade espiritual. Duhovno autoriteto. E todo ataque maligno espiritual contra a vida deles seja cancelado no mundo espiritual. In vsak zli duhovni napad proti njihovem življenju ne bo zdaj izničen. Que nada de Satanás, nada
nada do maligno venha tocar a vida deles. Ничкој од Сатана или од зла не се дотакне нивови живљења. Em nome de Yeshua Hamashiach eu oro. Em nome de Yeshua Hamashiach molim. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Нека Господ благослови вас. Que o Senhor possa resplandecer o rosto dele sobre cada de vocês. Нека Господ расцвети својот брас над сакаме. E tenha misericórdia de vocês. И нека се вас усмили. Que o Senhor sobre vocês incline o seu rosto. Нека Господ над вами приклони својот брас. E vos dê a Shalom. И нај вам да Shalom. A abundância. И нобилие. Em nome de Yeshua Hamashiach. Em nome de Yeshua Hamashiach. Deus abençoe a igreja. Богос благослови церкву.